Uma ação policial no Vale do Jequitinhonha terminou com a prisão de 3 homens em José Gonçalves de Minas. Drogas, veículos, munições e outros materiais ilícitos foram apreendidos. 2 pessoas são procuradas. Quem vai contar detalhes é ele, Fantoni Pesso, de volta aqui, Fantoni. Rodrigo Amésio, mas pouco ocorrênciazinha complexa, né? Como o pessoal da segurança pública gosta de falar, uma ocorrência complexa. Essa ocorrência resultou na prisão de 3 homens com idades de 29, 31 e 38 anos, quando a polícia recebeu informação a respeito de uma tentativa de assalto. Isso, segundo informações, foi uma história contada por um motorista que ele tinha uma dívida com traficantes e, para poder pagar essa dívida, ele ofertou a carga do veículo que ele dirigia em móveis eletrodomésticos. E aí, depois que tinha sido fechado essa transação, aí ele anunciou aos patrões dele o que tinha feito. Os patrões foram para a região lá de Carbonita para poder apurar essa situação, e a polícia acabou por descobrir toda essa situação de falsa comunicação de crime, e aí começa a prender as pessoas envolvidas, a prender arma, munição, drogas. Ocorrência complexa, Nicomedes, mas agora vai ficar por conta da Polícia Civil esclarecer melhor essa situação. O que é certo é que a polícia agiu rapidamente, prendeu 3 suspeitos, outros 2 já foram identificados, um homem e uma mulher. Vai ficar a cargo agora da Polícia Civil lá da região de Carbonita, Itamarandiba. Essa ocorrência teve ações da polícia em José Gonçalves de Minas, Itamarandiba, Carbonita. Então vai ficar por conta da Polícia Civil esclarecer melhor. E depois a gente vai voltar aqui para poder contar a respeito disso. Mas o importante é a prisão de 3 suspeitos, identificação de outros 2 e apreensão de todo esse material. E o patrão recuperou a carga, Nicomedes. É, Fantoni, e uma coisa vai desdobrando outra, né? É, uma ocorrência vai gerando outra. A polícia aí começa a conversar, começa a ver os contatos ali de telefone, se tem alguma conversa imprópria, e aí vai amarrando os demais crimes, né? É o famoso desenrolar do novelo, né, Fantoni? Obrigado ao Fantoni Pesso, daqui a pouquinho ele tá de volta aqui com a gente no Balanço Geral. E ele tá lá fazendo um movimento lá, desenrolar.